Como deixar o som do seu iPhone muito bom? Entre em Ajustes, localize a opção Música, depois clique em Equalizador, aqui ó, Equalizador, e coloque o efeito madrugada. Volta e ative a opção Verificação de som. Aperte em voltar novamente, mas agora vai em Acessibilidade, vai em Audiovisual, vai nessa primeira opção, Adaptação de fone de ouvido, e ativa. Agora coloque Alcance Vocal, coloque o leve no máximo e telefone MIDI ativado. E pronto,